pessoal, como é que vocês estão? Eu espero que todo mundo bem com a força de um super-herói. Sim, pessoal, é o seguinte, vocês viram aí a minha academia que eu construí aqui no quintal da minha casa, toda no estilo old school. O que é o estilo old school? Sua grande maioria, vocês viram pesos livres, halteres, barras, anilhas, equipamentos, somente os necessários. Tudo de forma livre, movimentos amplos, várias articulações funcionando em um exercício, supinar, agachar, levantamento terra, isso é o carro-chefe. Grandes movimentos, movimentos potentes, a preferência é para isso. Movimentos uniarticulares, né? De repente uma rosca concentrada, tem, lógico que tem, mas é em menor escala. A grande preferência são os movimentos livres, movimentos potentes, com postura. Isso é que é old school, né? Isso é que é um treinamento funcional, que você trabalha várias articulações, equilíbrio, coordenação, postura, força, mediante a várias articulações. É isso que eu prego. É isso que eu prego. E não só o estilo de treino old school, também no quesito composição da sessão, né? Movimentos mais livres, né? Amplos, potentes, várias articulações, mas também no sentimento old school de intensidade. Você lá, concentrado no seu exercício, indo até a falha. O que é ir até a falha? Você começou um exercício, você está fazendo ele, a única coisa que você está enxergando é você na frente do espelho, e a única coisa que você está sentindo é, na sua cabeça, é buscando meios de fazer mais repetições. Você não está vendo o outro, você não está querendo acabar alguma cena para mexer no WhatsApp, no celular, você quer só fazer o máximo de esforço que você consegue com postura, se concentrar somente no exercício. Tudo em volta desaparece, é só você e o exercício, com aquele sentimento de buscar mais uma repetição, mais uma repetição, mais uma repetição. Isso é o sentimento old school. E se você está sozinho numa academia só sua, que nem é o caso aqui, é isso que eu prego. Se você está num ambiente social, numa academia com várias outras pessoas, o comportamento old school, você pede com licença, dá licença, estou te atrapalhando. Você chega num ambiente, você é um cara de respeito, tem um corpo bacana, você treina old school, você pede desculpa, com licença, está usando, posso usar? Você não só desmonta o seu aparelho, você vê uma pessoa que está lá, acabou um leg, está passando do lado, tá, acabou o leg, está desmontando, vem cá, deixa eu te ajudar. Sentimento old school, de camaradagem. Você não pensa só em você, você está lá com todo mundo. Você está fazendo um exercício lá, de repente, a mesa flexora. A vovó, o vovô, o papai e a mamãe estão te esperando para fazer a série dela. Você não fica só lá monopolizando o aparelho só para você. Você vê que ele está sem graça, o papai, a mamãe, o vovô. Você se dirige à pessoa, você quer fazer? Eu vou descansar, você pode fazer uma, por favor. Você ajusta o peso para a pessoa, você pega um paninho, espera um pouquinho, vou limpar para você, limpa para o vovô, para o papai, para quem estiver lá fazer também, porque você é um cara camarada, você é old school, você não é aquele cara emburrado, aquele cara pesado, cabeça resmungona, aquela cara fechada. Academia você quer só para você, os pesos você quer só para você, fechadão, triste, nervoso, num canto que ninguém quer conversar. Você não é assim, isso não é old school, isso é coisa do momento agora, dá uma de bad boy. Old school não é isso não, old school é ser social, ser educado, interagir com todos, pedir com licença, por favor, quer fazer uma? Eu estou descansando, você pode fazer uma, deixa eu limpar para você, por favor. A musculação e o sentimento old school deveriam forjar personalidades bacanas e não separar, criar tribos separadas. É isso que eu prego em todo o meu trabalho. Tá ok, pessoal? Então, por favor, cultivem o sentimento old school. Aproveita, dá um like, compartilha, se inscreva nesse canal. Consultoria é isso. Não é mimimi, não é milagre. Vou lá e faço. Então, não me contratem para milagre. Consultoria aqui na descrição. Muito obrigado pelo carinho.
Até o próximo vídeo.